Bom dia. Bom dia, mano. Beleza? Deixar essa bola aqui nesse negócio aqui na frente. Vamos lá. Tá impondo a luva aí, mano. Aí, ó. É, não, aquele é o terceiro. Bom dia. Thank you.
Ele no jogo decisivo lá em
Levanta, levanta, levanta. Tira, tira.
cara, dá a impressão que tem umas bolas que vem outra coisa que você fecha o olho, cara. É 7 minutos. 7 minutos, 2 gols. Thank you.
metal deve ter uns 100 kg de metal guardado. Então, eu tenho uma mini reciclagem. Thank you.
Thank you.
Já tá aí, pô.